E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Lipe Volpato, ator e dublador do Atreus. Nista! Cuidado, pai! E vocês pediram muito. Faz conteúdo de God of War, eu fiz. Vocês pediram mais. Você acha God of War? Vocês pediram mais. Faz gameplay de God of War, tudo de God of War. E vocês que mandam aqui. Então hoje nós vamos fazer o quê? Vamos começar uma super jornada. E a super jornada, ó, é essa aqui. Deixa o meu quadradinho ficar menor. Tá revelado. A gente vai começar uma gameplay de God of War. Vamos ter vídeos praticamente todos os dias aqui no canal pra gente poder zerar esse jogo, aproveitar pra caramba. E durante a gameplay eu vou falar sobre curiosidades da dublagem, o que foi fácil, o que foi difícil, o que eu sabia e não sabia quando eu tava dublando, porque a gente não vê as imagens, né? Quando você dubla um jogo, você não vê as imagens. E eu espero que vocês gostem. Eu tô muito empolgado. Eu já zerei esse jogo uma vez, né? Quando lançou. E agora eu vou jogar aqui de novo. Tem várias coisas que eu não lembro, pode ter certeza. E aí a questão do volume e tal, tudo mais, vocês vão me falando aí nos comentários. Lipe, tá muito alto, Lipe, tá muito baixo. A gente vai se organizando. Então, sem mais delongas, bora começar. Vou clicar aqui novo jogo. Eu vou falar assim, cara, que eu quero uma experiência balanceada, entendeu? Eu quero uma experiência balanceada e vambora, vamos começar. Aquele R1zinho já meteu machado aí, machado esse que eu tive a oportunidade de segurar. Teve um evento de lançamento desse God of War há anos atrás, né? E aí eu tive a oportunidade de segurar esse machadão aí, que fizeram uma versão. Achei um pouco. Olha quem vem aí. Entre no barco, garoto. Atreus aparecendo. Bora começar então. Olha ali o Atreusinho, cara, que emoção, porque assim, quando o jogo lançou, eu joguei no dia que lançou praticamente, né? Na Ainda quer que verdade, eu amarre no barco? eu lembro que eu tinha uns compromissos, e aí eu joguei acho que 2 dias depois do lançamento, mano. Mas joguei, tipo, mano, umas 6 horas seguidas logo de cara, pra me dar essa nostalgia. Tá ligado? O suficiente. Árvores marcadas. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Olha que legal os nomes aparecendo, né? O Ricardo, sim, que faz o Kratos.
Eu ali, ó, Felipe Volpato, cara, maravilhoso. Isso é muito legal, apareceu o nome dos dubladores, tá ligado? Silvio, que faz o Balbo, e por aí vai. Demais, cara, apareceu os nomes, na moral. Eu vi essa primeira vez, fiquei muito feliz. Freia, Beatriz. Tipo, a gente não sabia como era o começo, né? Vocês falam já da dublagem, assim. Porque a gente não vê a imagem, cara. Quando a gente dubla um jogo, a gente não vê a imagem. Não vê. A gente só sabe que tem que... Tem um tipo de wave, que é uma onda sonora, que tem que encaixar perfeitinho. A outra pode passar um pouco mais, um pouco menos. Mas a gente não tem muito contexto, não. Tem alguns motivos por trás disso. Foi o último. A tatuagem que ele tem, eu também fiz. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam. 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 Ela tá pronta. Trilha sonora maravilhosa também, né? Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela disse não a caçar. O que sabia?
Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Que vira, moleque. Foi isso que o Kratos quis dizer. Vambora que agora o bagulho começa. Kratos quis dizer, se vira, moleque. Por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cassie, o que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Pra olhar ao redor, pá. Isso aqui já é um item, já? Um lootzinho? Explore o mundo pra encontrar recursos. Então, o que eu tava falando antes, né? Tem os motivos pra gente não ver as coisas antes. Primeiro deles, óbvio, ninguém quer que vaze nada, então os produtores, os clientes... É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Os clientes, ótimo, eles não querem que vaze nada, então eles não... Opa! E agora? Não deixa aparecer nada, né? Pra não correr perigo e tal também. Então tem isso. E também tem aqui, ó, vocês veem? Tem muitas falas que são aqui jogando. Tipo, na hora da gameplay, não é em apresentação cutscene que nem foi na agora há pouco, né? Então... É... Por aqui, garoto. Você não tem muito uma imagem específica. Ele pode estar falando isso de qualquer lugar dentro desse contexto, né? Então pode estar falando aqui. Pegadas de cervo, são novas. Pode estar falando aqui. Então, essas geralmente são as falas que não precisa ficar certinho colado. Você pode deixar um pouco maior ou um pouco menor, sabe? Agora as da cutscene que você vê a boca do personagem claramente aí... Elas têm que ficar encaixadas, então... Esses são alguns dos motivos pelos quais a gente não vê as imagens, né? Ah! Achei! Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. E eu fazia uma voz mais aguda também, né? Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Meteu um machadão. A minha voz natural ela é um pouco mais grave, né? Então eu deixava ela mais aguda pra fazer o Atreus. Mas nada super agudo, mas uau, precisava, né? Era só um pouco mais agudinho. É mais um Nossa. Jeito de falar do que qualquer coisa. O que aconteceu coisa. Aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Ele deu um olé ali, né? O moleque ficou bravo. Kratos tem calma, Kratos tem calma. Tá tentando educar o filho aí. Meu agora arco. Começa a luta. Não! Você não está pronto! Pra trás! Esqueci como era bom dar um caramba nesses caras aqui, velho. Eu queria lembrar como é pra defender. L1, né? L1. L1 pra bloquear e X pra se esquivar. Não acabou ainda? Desviei, desviei, filhão! Não
pelo amor de Deus. Ah, não, mas deu certo ali. E... aí sim, mano. Droger, eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continuem andando. Droger, a mamãe diz que os Drogers são guerreiros que morreram, mas as almas eram teimosas e furiosas demais pra desistir. Eles enfrentam as valquírias que vêm buscá-los, é isso? E revivem seus próprios cadáveres. Agora não passam de cascas do que já foram, atacam qualquer um que vejam pela frente. Então, são raivosos. Tomar cuidado. Vou pegar essa vida ali. Pra cá não tem nada não, né? Será que tem alguma coisa? A gente pode entrar aqui? Não consigo abrir. O braço está trancado com magia rúnica. Encontre e solucione os três selos para destrancá-lo. Esse aqui tem que jogar o negócio. O outro tá aqui. Eu ainda lembro de algumas coisas, mano. Ainda lembro de algumas coisas, tô tirando. E o outro tá aqui. Falando assim, ó, presta atenção nessa parte que talvez tenha isso, tenha aquilo, que como... ou não, né? Sei que, mano, isso aqui é pra ganhar vida. Maçãs de, eu não sei ler isso, são o alimento favorito dos deuses. Encontre as 9 maçãs espalhadas pelo mundo em baús trancados com magia. A cada 3 maçãs coletadas, você aumenta a sua saúde massa. Bom, né? Saúde. E o diretor do jogo eu tive a oportunidade de conhecer lá na BGS, ali em cima. O Ricardo, que me apresentou, então foi bem legal também. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. É, né? Ensina isso aí pro moleque mesmo. Ah, olha! Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Então foi bem legal, cara. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Conheci cuidado, o Rafa... Droger! Conheci o Rafa Grassetti também, que se não me engano é diretor de arte do jogo, né? Não sei se tá certo. Sei que ele é diretor de arte, não sei se mais alguma coisa além que engloba isso. Mas enfim, uma peça importante. Ele é brasileiro, tá? Tem um brasileiro na frente. De God of War, sensacional. Pra geral ficar feliz. Brasileiro à frente da produção. Me ajuda, moleque! Cadê? Do lado esquerdo! Desviei. Desviei. Do lado esquerdo! Por algum motivo eu fico apertando o triângulo pra pegar esses negócios. Tá brincando. Cara, a primeira vez que eu fui fazer isso aqui eu tive que ficar pensando meia hora, mano. Você congelou. A gente nunca esquece. A última vez que eu fiz isso foi há quantos anos atrás? 2 ou 3? Então. Legal. Onde você vai? Acho que é por aqui. Ah, o quê? Ele não pode mais usar. Nós sim.
Mano, esse negócio dele pular na... Ele colar no Kratos é muito da hora, mano, na moral. Não, tem coisa aqui. Olha aqui, garoto. Olha só, Skull e Hatt, os lobos gigantes que caçavam o sol e a lua. De onde eles são? Como eles subiram lá? O que tá acontecendo no final? Eles comem o sol e a lua e todo mundo começa a brigar? Skull e Hatt. Vocês me avisam aqui nos comentários, tá? Vocês querem que eu hoje, dessa vez eu não vou ler, mas vocês querem que eu sempre leia o que a gente pega aqui, o que fica escrito, querem que não, segue com a gameplay, com a porradaria mesmo. Me fala o que vocês querem, tá? Vocês que mandam aqui. Comenta aqui embaixo. Não, quando for assim, para e lê tudo que tá escrito. Não, não, que lê o quê? Vai pra porradaria logo, então me falem aqui o que você quer. Me fala o que você quer, que você que manda, você que tá assistindo. Pai, e olha, não esquece de deixar o like aqui embaixo, tá? Se você tá gostando, não esquece de deixar o like aqui. E também tem eu reagindo a algumas cenas específicas do God of War aqui em cima, se você quiser ver aqui no card. Ou se não, quer ver a reação aqui agora, eu vou mandar isso. Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Inspire só. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. O negócio tá doido. Atreus! Vamos enfrentar isso! Não temos escolha!